ser igual a isso, será igual a isso, mas isso eu vou escrever de uma outra forma. Escrever tirando o denominador comum, que é x mais 2 ao quadrado vezes x menos 1, e eu vou escrever como sendo, denominador comum, esse dividido por esse, dá quanto? Dá x mais 2 vezes x menos 1. Então fica a vezes x mais 2 vezes x menos 1. Tá bom? Esse dividido por esse dá x menos 1 vezes b, b vezes x menos 1. Mais esse dividido por esse dá x mais 2 ao quadrado. Então vai ficar c vezes x mais 2 ao quadrado. Tá bom? Vamos colocando aqui, só no meio, simetria. X mais 2 ao quadrado vezes x menos 1. Beleza. Agora eu vou agrupar segundo os termos semelhantes. Tá bom? Então isso aqui é igual a... colocar aqui. Você pode fazer isso também. Pode fazer isso. Você tem uma condição necessária. Tá? Pode fazer? Pode. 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 Escolhe alguns valores de x e joga aí. Tá certo? Você pode fazer. Isso é possível. Mas eu prefiro para explicar desse jeito. Então, vamos lá. Você entendeu o que ele falou? Você entendeu? Hã? Vamos lá. Faz primeiro valor. Faz x igual a quanto? X igual a 1. Se fizer x igual a 1, não tem que dar igual? Não tem que dar igual? Olha, mas deixa eu ver. Você está achando uma condição necessária para a igualdade. Quando eu resolvo, do modo que eu resolvo, eu acho uma condição suficiente para a igualdade. Aí a sua justificativa precisa ser por outra proposição. Tá? Se você fizer x igual a 1, isso aqui vai dar quanto? Zero. Zero. Aí vai ficar c vezes o quê? Fica 9c, né? 9c. E quanto é que dá x igual a 1 aqui? Dá 9. Aí fica 9c igual a 9. Quanto é o valor de c? É 1. Entendeu? Você entendeu? Só que há outro. Aí, o c é 1. Aí você já isola o c aqui. Você já foi resolvido. Aí o outro. Você pede pegar x igual a menos 2. Aí você encontra quem? O b. Tá legal, tá legal? Eu não gosto muito não, tá? Então, vamos aqui. Então fica o quê? Isso aqui é igual porque eu acho logo direto aqui. Então isso aqui fica como, hein? Mas é possível, eu aceito. Na prova eu aceito. Se você fizer desse jeito, eu vou aceitar. Na prova é bom, né? É. Então vamos lá. Como é que fica essa expressão aí, hein? Fica o quê? X2 fica AX2. Eu resolvi assim na prova, em verdade. Mas para explicar, eu prefiro assim. Fica AX2. Aí fica o que aqui, hein? Fica mais X, né? Multiplicando, aí fica mais AX. Eu acho assim mais organizado. E aqui fica o quê? Tá certo? Mais AX. Isso aqui fica menos 2, fica menos 2A. Concorda comigo? Concorda? Aqui fica o quê? Fica mais bx menos b. E aqui fica o quê, hein? Fica cx2 mais 4cx x mais 4c. Vê se eu não errei, ó. X2, AX2, aí fica 2X menos X, fica X vezes A, fica AX, aqui, menos 2A, tá? Fica menos 2, menos 2A.
Aí fica bx menos b. 6x2 mais 4cx mais c. Junta tudo. Escreve. Então, o coeficiente do x2, quem é? A mais b. Então, fica a mais bx2. Do x, quanto é o x, hein? O que é que multiplica o x? O que é? A mais b mais 4c. Ah, sim, desculpa, faltou um. A mais C. Faltou um, não. Eu coloquei errado. É A mais C. A mais C, X2. Falta de atenção é horrível. A mais C, X2. E do A, do X, fica A mais B mais 4C. Obrigado, viu, pelo conceito aí. A mais B mais 4C, X. Tá? E termo independente. Fica quem? Menos 2A. Menos B, menos 2A, menos B, mais 4C. Sobre o quê? Sobre X3 mais 3X2, menos 4. E para isso aqui ocorrer, para essa igualdade ocorrer, basta que o quê? Basta que A mais C seja quanto? A mais C tem que ser 1. Basta que A mais C seja 1. A mais B mais 4C seja igual a quanto, hein? 2. E menos 2A menos B mais 4C seja igual a quê? A 6. Aí, ó, por favor... Quando você pegar um sistema desse, se você está fazendo álgebra linear, ótimo, faça álgebra linear, faça bem feito, mas não venha com o negócio de método de Gauss para cá, não, porque aí você vai estar complicando. Tá? Você vai resolver, mas vai se complicar. Tenha mais sacadas aqui, como o colega aí teve, né? Se a conta está certa. Ó, se você pega aqui, ó, se você pega essas duas aqui, ó, tá aqui, ó, você tem A mais C igual a 1, A mais B mais 4C igual a 2, menos 2A. Se você pega essas duas aqui, A mais B mais 4C igual a quem? Igual a 2. E aqui, menos 2A menos B, tá certo? Mais 4C igual a quanto? Igual a 6. O que é que você vai fazer aqui, hein? Somar. Quando você soma, fica menos A mais 8C igual a quanto? Igual a 8. Aí essa daqui, menos A mais 8C igual a 8, você vai somar com essa, que é A mais C igual a quanto, hein? Igual a 1. Aí quanto é que você tem aqui, hein? 9C igual a 9, dá C igual a 1. Então C igual a 1. Se o C igual a 1, quanto é o A? Zero. O A é 0. Dessa daqui. E se o A é 0, quanto é o B, ó? Fica B. B mais 4C. Quanto é 4C? B mais 4. Igual a quê? Igual a 2. Então, quanto é o B? Menos 2, certo? Correto? Então, você tem nada de Gauss, tá? Em verdade, isso aqui é se, somente se. Então, isso aqui é se, somente se o quê? A igual a zero. A igual a zero. O que mais? B igual a menos 2. E C igual a 1. Que é justamente, ó. Quanto é que dá A mais C? Quanto é que dá A mais C? Dá 1.
Quanto é que dá A mais B mais 4C, ó? Dá quanto? Tá? Fica 2, né? Tá lá, ó, 2. E quanto é que dá menos 2A menos B mais 4C? Dá 6. Tá aqui. Então, tá logo. Aí você tem o que você quer. Você tem o que você quer. Você tem o que você quer, que é o quê? Que é x2 mais 2x mais 6 sobre o quê? X3 mais 3x2 menos 4. Isso é igual a quanto, hein? A foi embora. Então fica menos 2 sobre x mais 2 ao quadrado. Mais quanto? 1 sobre x menos 1. Ok? Tá certo? Assim. Quem é a sua integral? Integral de x2 mais 2x mais 6 sobre x3 mais 3x2 menos 4. Integral em x, que é menos. A integral de 2, e eu prefiro colocar assim, menos 2 vezes a integral de 1 sobre x mais 2 ao quadrado, integral em x, mais o quê, hein? Integral de 1 sobre x menos 1 em x. Aí, ó, se o x mais 2 é o u, fazer rápido, mentalmente a integral, o dx é o du. E quanto é a integral de 1 sobre o 2? Menos 1 sobre u. Com menos da fórmula, então vai ficar 2 vezes 1 sobre u, que dá 1 sobre x mais 2. Tá certo? Que eu posso colocar como sendo 2 sobre x mais 2. 2 sobre x mais 2. E aqui, mais o quê? Logaritmo natural do módulo de x menos 1. Mais uma constante. Tá? Aí volta ao que o colega falou, né? O colega falou foi o seguinte, você quer essa igualdade aqui. Você chegou aqui, tá certo? Você chegou aqui. Aí você, para ter essa igualdade, basta que esse polinômio de cima seja igual a esse de baixo. Mas uma condição necessária para isso é que a igualdade, se valendo, ela vale para todo x, em particular, ela vale para x igual a 1. Quando faz x igual a 1, tem o C, ó. Fica C vezes, dá 9, né, aqui. 9C igual a 9. Aí você tira o C. Aí na outra, você vai fazer o quê? Faz x igual a? Menos 2. Aí com x igual a menos 2, aí fica menos 3B. Aí tem que jogar aqui, fazer uma conta com menos 2. Tá? Aí você ainda vai ter que achar o C. Entendido? Tá? Assim você acha logo tudo aí. Tá? Vir fazer dessa forma. Tem. Vamos a... Então, esse caso aqui é esse, tá? Agora, me diga uma coisa. Nem todo polinômio com coeficientes reais se fatora como produto de polinômios de grau 1. Em R, porque o universo do cálculo, o universo numérico do cálculo 2 é o conjunto dos números reais.
Então eu preciso, os meus polinômios têm coeficientes reais, certo? E nem todo polinômio se fatora, nem todo polinômio com coeficientes reais se fatora como produto de polinômios reais de grau 1. Exemplo? Simples? Exemplo simples. Esse polinômio aqui, ó. Esse polinômio. X2 mais x mais 1. Ele tem uma fatoração como polinômios de grau 1 reais, reais que eu digo com coeficientes reais, não tem. Ele tem uma fatoração nos complexos. Ele é x menos um número complexo vezes x menos o conjugado desse número complexo. Porque você sabe que, dado um polinômio real, se ele tem uma raiz complexa, o conjugado dessa raiz complexa também é a raiz desse polinômio. Tá? E há o teorema fundamental da álgebra que diz que todo polinômio com coeficientes complexos possui uma fatoração como produto de polinômios de grau 1. Complexos. Os coeficientes podem ser complexos. Portanto, todo polinômio de coeficientes reais possui uma fatoração como produto de polinômios de grau 1, todos os polinômios complexos, não necessariamente polinômios reais. Acontece que se na fatoração de um polinômio de grau de polinômio coeficientes reais em C, um fator é x menos alfa, onde alfa é uma raiz complexa, onde alfa pertence a C menos R, x menos alfa barra também aparece, porque alfa e alfa barra são raízes. Desculpe, se alfa é raiz, alfa barra é raiz. E quando você pega o produto aqui dá um polinômio x2 menos a soma das raízes, que dá duas vezes a parte real, mais o produto das raízes, que dá a norma do vetor. E todos esses números são reais. Daí é que sai o seguinte resultado. Todo polinômio com coeficientes reais se fatora como produto de polinômios, onde cada um desses fatores, ou tudo real, tá? Ou é um polinômio de grau 1, ou é um polinômio de grau 2, sem raízes reais, ou seja, é um polinômio irredutível. Então, embora não seja verdade, que para todo polinômio com coeficientes reais, ele se fatore como produto de polinômios de grau 1, é verdade que todo polinômio real, ele tem uma fatoração, ele se escreve como produto de polinômios, é possível escrevê-lo como produto de polinômios, onde cada um desses polinômios tem grau 1, ou tem grau 2, e não tem raízes reais. Tá? E aí, isso é muito útil, porque eu tenho uma fórmula de decomposição em frações parciais, onde a função polinomial denominador tem na sua fatoração um polinômio irredutível de grau 2. E de novo, um polinômio irredutível de grau 2. E de novo eu vou passar a receita do bolo. Tá? Por exemplo, se você tem aqui, ó, esse polinômio aqui, essa função racional, x mais 1 sobre x menos 2 vezes x2 mais 4. Ó, tá aí. Dá para fatorar mais em R, porque o universo numérico do cálculo 1 e do cálculo 2 é o conjunto dos números reais. Ninguém faz nada nos complexos. Certo? Há como fatorar mais esse polinômio? Não. Porque isso aqui não se escreve como produto de polinômio de grau 1 reais. Não, não tem como.
No entanto, há um teorema, é o terceiro teorema na sequência daquele primeiro teorema que eu aqui anunciei, que diz o seguinte: qual é o grau